Gente, tudo bem? Já tá começando mais um vídeo aqui do canal. Então, gente, hoje eu vou mostrar essa meleca aqui, ó. Gente, eu fiz uma slime, ela é roxa. Fiz uma slime, é roxa, né, gente? Eu misturei cola clear com cola branca, gente. E ficou uma meleca. Gente, olha aqui minha mão, gente. Essa meleca aqui, gente. Gente, eu também acho que foi, não acho que só foi a cola com, ai gente, agora esqueci. Eu não acho que só foi a cola com misturada, eu acho que foi a cola e eu fui viajar, né, gente, eu levei ela e levei essa slime e eu fui viajar pra casa da minha prima. Ela não consegue fazer slime e tem muita... Ela não consegue fazer slime. E eu pensei assim, vou deixar escondida da minha prima, porque senão ela vai fazer alguma coisa com a minha slime. Gente, ela me seguiu e sabotou a minha slime. Gente, a minha prima, ela chama Beatriz, ela mora em Sorocaba. Então, gente, essa slime ficou muito melequenta. Eu acho também que foi, eu coloquei cola clear misturada com cola branca e também coloquei creme. Eu acho que foi um pouco do creme. E quando eu deixei, quando eu guardei a minha slime, o creme da minha prima estava do lado da slime minha. Eu tava muito curiosa. Gente, o creme dela é igual esse daqui, ó. Gente, mas não é esse, tá? É outro, ela mora em Sorocaba. Gente, que pena que vocês não podem sentir o cheiro. Esse cheiro é muito bom. Então, gente, tá uma meleca isso. Gente, não dá pra mexer nessa slime, a não ser que eu coloque mais borax, mas não vai ser isso, né? Então, se eu fazer um vídeo tentando arrumar minhas slimes estragadas. Gente, eu tenho várias slimes estragadas. Eu ainda guardo, não sei porquê. Então, gente, olha aqui minha mão. Gente, eu vou tentar desgrudar o máximo que eu puder. Eu vou tentar arrumar o máximo que eu puder essa slime. Desculpa, gente, falei errado. Tentar arrumar o máximo que eu puder essa slime, porque ela tá muito estragada. Gente, por favor, deixe seu like, se inscreva no canal pra me ajudar, para ajudar todos. Quem quer ser uma love do coração da Cacá? Coração da Mili, vocês me conhecem como Mili, mas meu nome é Camille, tá, gente? Do coração da Cacá, se inscreve no canal, deixe seu like. Então, esse foi o vídeo. Pera aí, gente, só deixa eu desgrudar aqui minha mão pra vocês verem o jeito que ela tá, né? Vou pegar ela aqui pra vocês verem que ela tá. Olha aqui. Gente, a meta de likes hoje vai ser 10 mil likes, tá? 10 mil, bem facinho de vocês baterem, né, gente? Gente, eu tô tentando desgrudar isso faz um tempão da minha mão. Olha isso daqui. Gente, eu tava tentando arrumar ela, só que eu consegui piorar. Gente, que pena que eu não tenho a foto dela antes. Mas quando eu fui fazer ela, ficou uma meleca, ficou. Mas eu fiz tudo certinho, ela tava dura. Deixei ela descansando lá na casa da minha prima. Virou essa água. Ela tava dura, ela não esticava, gente. Ela tava uma pedra. Então, tchau, tchau, gente. Esse foi o vídeo. Bye, bye.